Eu tô me sentindo uma estrela de Hollywood, não vou mentir. Porque as pessoas estão parando pra tirar foto, estão pedindo autógrafo. Oi, Milena, Gabriel. Oi. Um prazer de estar aqui com vocês. Obrigada pelo seu tempo. Sim. E aí, conta um pouquinho pra gente como foi estar participando do Science Fair. Gente, é inacreditável. Não tem palavras que você consiga explicar esse momento. Porque, por exemplo, assim, a gente vem de uma realidade muito distinta lá do Brasil, né? A gente mora no interior do Nordeste brasileiro. E assim, eu nunca passou pela minha cabeça que um dia eu ia sair lá de Iracema, cidade super pequena, ia estar nas telas do cinema de Los Angeles. Então a sensação de estar participando desse documentário é inacreditável. Por mais que eu tente explicar, eu não vou conseguir. É incrível estar participando desse documentário. E ao mesmo tempo, é muito bom saber que nós temos esse reconhecimento e que isso é uma forma de mostrar para outros jovens também que eles são capazes lá no Brasil. Porque a ciência lá no Brasil não é tão divulgada. Então, dessa forma, nós mostramos que aqui, fora do Brasil, nós temos um reconhecimento enorme como esse documentário. Mostrar para eles isso é mostrar que também nós podemos fazer um bom trabalho, podemos fazer uma boa ciência e mostrar também que eles são capazes. Eu tô me sentindo uma estrela de Hollywood, não vou mentir. Porque as pessoas estão parando pra tirar foto, estão pedindo autógrafo. É tanto, eu e a Gabriela, no primeiro dia, a gente não sabia nem o que escrever. No primeiro autógrafo, o menino chegou pra mim pedindo pra assinar um livro. Eu fiquei tipo, tá, o que é que eu faço agora? Com a caneta e o livro na mão, porque... Várias crianças nos adoram, porque nós vemos uma realidade totalmente diferente. Então, pra nós, é uma inspiração, nós somos uma inspiração para eles e ver o brilho nos olhos deles é incrível isso. É, mas é mesmo. Meu filho tem 7 anos e eu assisti o documentário. Assistiu? Em casa, porque eu assisti em casa com ele. Não com ele, eu estava assistindo porque eu recebi o link, então eu faço também review, essas coisas. Então eu tava vendo e ele escutou você falando em português e ele veio, ele falou assim, mãe, o que é isso, né? Então aí eu expliquei para ele, aí ele passou a ver o documentário comigo, tudo. Então, pra ele, assim, ele nasceu aqui, cresceu aqui, fala português, tudo, mas pra ele também foi uma inspiração. Ai, então, assim, que agora incrível. Quero que vocês contem pra gente qual foi o projeto de vocês sobre o Zika vírus, por que vocês foram selecionados. Sim. Então. Deixa eu começar isso aí. Tá. Então, nós trabalhamos na área da saúde, né, do Zika vírus. Existia um medicamento que eles já eram utilizados para inibir um vírus que era da mesma família do vírus do Zika. Só que esse medicamento ele não era eficiente o suficiente para inibir o Zika, o vírus do Zika. Então, através de softwares da bioinformática, nós pegamos esse medicamento e fizemos uma modificação na sua estrutura molecular, tudo através de simulações e computadores. Com essa modificação na molécula, nós criamos assim, um novo medicamento. E verificamos também, através das simulações, que esse medicamento conseguia inibir e impedir com que o vírus do Zika se multiplicasse no nosso organismo. Então, a gente pegou essas informações e essas informações são muito importantes, porque como nós não tínhamos material, nós não tínhamos apoio, nós vivíamos uma realidade muito diferente de outras pessoas, então nós só tínhamos um computador e sabíamos mexer em um software. Então, vamos utilizar isso porque nós temos um problema. Então, nós usamos esses softwares para fazer essas simulações e se tivéssemos bons resultados, nós poderíamos conseguir apoio para botar esses resultados em prática. Você perguntou como nós chegamos à Intel? Também. Para você vir como representante brasileiro para a Intel ISF é um pouco difícil, porque eles selecionam os 18 melhores trabalhos do país. Então, imagine que essas duas seleções elas são feitas em São Paulo e no Rio Grande do Sul, e a gente é do Ceará. Então, imagina a gente tendo que sair lá do nosso interior para ir para essas duas cidades. Tivemos que participar de uma feira, que é a Mostra Tech, que é a maior da América Latina e acontece no Brasil. E lá foi um pouco tenso, porque para a gente chegar na Intel ISF, a gente passou 2 anos tentando e não conseguia a credencial para vir participar. Então, quando foi nesse ano, 2016, né, Gabriel? Foi 2016. Nós fomos para a Mostra Tech. Para chegar até a Mostra Tech, tivemos que fazer rifa para comprar nossas passagens, pedir dinheiro a amigos para poder pagar nossa hospedagem, a gente conseguir ir até o evento. E lá foi tenso porque eram 9 credenciais que iam dar para entrar a ISF. E era a nossa última vez que a gente estava tentando. Eu e Gabriel juntos estávamos porque tentando. Porque também tem o tempo da escola, a idade, né? Do colegial. Isso. E para Gabriel, ele é mais velho do que eu, já era a última vez que ele ia tentar.
Então, assim, eu queria muito ir com ele, tipo assim, eu, ele tinha outras oportunidades, mas eu queria que fosse nós dois juntos, porque a gente teve toda uma história no meio científico, né? E o que foi lá? É, eram 9 credenciais. Aí chamaram a primeira, chamaram a segunda, chamaram a terceira, chamaram a quarta e nada de chamar o nosso projeto. Mostra no documentário. Isso. Aí, Gabriel, no quarto projeto, Gabriel olhou pra mim, a gente tá na premiação, e falou assim, nós não vamos ganhar nada aqui. Pode desistir do sonho. Eu falei assim, tá bom, já sei que a gente não vai ganhar nada. Aí chamou o sexto, chamou o sétimo. Faltavam 2 credenciais pra terminar. Aí colocaram uma música no evento pra ficar ainda mais tenso. Aí tocaram essa música inteira. Quando terminou a música, aí chamaram o nosso projeto. Aí no documentário mostra a gente pulando. Lá, gritando, porque a gente não acreditava que nosso sonho estava se tornando realidade. Exatamente, eu acho que isso vai ajudar não só você, assim, vocês, né? Sim. Que eu tenho certeza que já deve ter mudado um pouquinho a vida de vocês. Sim. Como dar esperança para os outros estudantes, para as outras crianças que estão vindo aí, que não, para não desistirem do seu sonho. Isso. Eu acho que a nossa principal responsabilidade agora de ter conquistado tudo isso, de ter saído de uma cidade tão pequena como é Iracema, é mostrar para os outros jovens que se eles quiserem, eles também são capazes e que eles busquem. Porque eu estava até falando para um amigo meu, o mundo é muito grande, está cheio de oportunidades para a gente ficar preso só naquela nossa realidade. Então é você sair daquela realidade e correr atrás dos seus objetivos, porque qualquer um consegue. Com certeza. E você veio assim, eu vi que até no filme, no documentário, você fala, partiu Hollywood. Sim, e aqui em Hollywood de novo. E me sentindo estrela Hollywood. Te sentindo estrela de Hollywood. Esse medicamento, ele está sendo usado atualmente? Não. Então, a primeira etapa do projeto foi justamente o que a gente utilizou esses softwares. A segunda etapa é tentar produzir esse medicamento através dos resultados das nossas simulações e utilizar células infectadas com vírus para verificar se esse medicamento realmente é eficaz. No Brasil, a gente não está tendo muito apoio. Infelizmente, não é tão valorizado. Mas aqui, já na nossa primeira premiere, veio um cientista que trabalha na área da saúde do Zika vírus e entrou em contato com a gente, pedindo para a gente passar os dados do projeto para ele, que ele iria nos ajudar a desenvolver mais ainda a pesquisa e levar a nossa ideia para o mercado. Com certeza, com certeza. E além disso, vocês vieram para cá, tudo o que mais vocês estão fazendo? Vocês estão pensando já em desenvolver algum outra coisa? Então, atualmente eu sou estudante de biotecnologia no Rio Grande do Norte. Eu e Milena moramos juntos e ela também estuda lá na casa de estudantes, não vão achar que a gente... Oh, não! Não! Como é? Roommate! Aqui chama roommate! Nós estudamos na mesma universidade e lá a gente está com um novo grupo de pesquisa, mas atualmente eu trabalho com melhoramento de biomateriais para aplicações biomédicas. E eu fui para outra área, na verdade, quando eu voltei da Itaizef, eu fui para a área de engenharia ambiental, porque é uma área que também chama muito minha atenção. E é tanto que eu participei esse ano novamente da Itaizef com um projeto na área de engenharia ambiental. Aí, só que atualmente no Brasil, né, eu estou fazendo palestras sobre motivando outros jovens a seguirem esse caminho da ciência. Estou fazendo esse trabalho na área de engenharia ambiental e estou me preparando para vir no próximo ano morar aqui nos Estados Unidos. Sim. E o que, que você pensa que as pessoas vão tirar desse documentário? Eu acho que o principal é a questão de acreditar nos seus sonhos. Porque no documentário vai mostrar a realidade dos jovens que estão participando e eles vão verem que a nossa realidade vai ser a mais distinta das outras. E mesmo assim nós conseguimos chegar a uma feira tão grande como é a Itaizef e tá nas telas de cinemas aqui nos Estados Unidos, né? Então, o principal que eles vão tirar disso é que eles, independente de onde eles vieram, quem eles são, eles vão conseguir alcançar os objetivos deles. Então, muito bom. Eu conversei com a Cristina e com o Darren antes. Sim. E eles, e assim, eu perguntei, como que vocês decidiram, né? Quem pegar o quê? E a parte que eles mais me falaram foi a história de vocês, que Sim. vem, que é muito diferente de todos os outros, né? Apesar de ter... Vocês não tiveram uma pessoa que, tipo, um instrutor, um professor, como... Sim. Assim, comparado com os outros estudantes, não. Porque os outros estudantes, eles tiveram, tipo, um professor da escola para ajudar, teve apoio financeiro e tudo. Mas a gente tem uma pessoa que é muito importante, que nos ajudou, foi Alisson Lucas. Que é meu primo. Que ele é primo e ele participou da Interwisef em 2015. Ah, que bom. E então ele começou a nos ajudar na pesquisa e foi justamente ele que nos mostrou, nos incentivou. Obrigado, gente. Muito bom. Obrigado a você. De nada. Muito obrigada, um prazer.